Thank you.
Thank you.
Thank you.
Quando você colocou na sua expansão, deve-se mais a questões econômicas do que exatamente aquelas questões levantadas na início, que são a diversidade dos sistemas. Né? Nós temos um sistema que tem como referência a matriz do mundo comum e outro sistema que tem como referência a matriz do mundo comum. Mas, fundamentalmente, isso é possível superar essas divergências. Estados Unidos,
provenientes da transferência dos sistemas processuais. Thank you.
Eu tenho um próximo programa.